Pera. Ah, não, tá certo, tá certo. Eu adoro essa batalha. Quer fazer? Eu parecia estar batendo uma punhetinha. Não, não, pode fazer, eu tô só assistindo. O que o mano tem de trabalho? Tipo. Você quer que eu faça? Que trabalho o mano tem aqui? Você que escolhe. Não, eu não escolho nada. Eu já te deixei, você pode escolher. Tá, então foda-se. Ah, não, eu não tenho trabalho nenhum aqui, é um lugar proibido, vou proteger o tesouro de você. Coração, só isso. O morcego malucão da tira meu coração e sai, vai. O que você falou? O morcego tira só meio coração. Certa barriguinha. Acerta ele, Estel. Tchau, tchau. Queime no fogo dos infernos. Mas eu morro das explosivas. Ele cuspiu um bagaço fora, você viu? Não, foi o capacete dele. Dói bastante. Quem diria que um humano seria capaz de tanta força? Talvez esteja procurando o patriarca da nossa tribo. Ah, então é por isso que está aqui. Nesse caso, leve a arma do herói. Mas droga, você tem que salvar o patriarca da nossa tribo. É, tipo, eu sou tão foda, mas tão foda, que eu tenho controle de... Da lava. E, tipo, não, amigo, você não tem esse poder todo. Já pode tirar a bota. É que eu não lembro pra qual lado que é, você... acho que é pra lá. Ah, pra aí mesmo. Então eu tinha pronta pra onde tá. É, então por isso eu tô assumindo que é pra cá. Ou não. Vai, meu. É. Até agora a gente não perdeu o escudo. Isso é uma boa, mano. A Giovanna conseguiu fazer esse tempo sem perder o escudo. Parabéns. Eu sabia que era o Flash. E agora finalmente a gente viu essa porra desse estilinguinho. Ah, eu gosto de estilingue. Really? Oh, really? Você pode puxar essas coisas, sabe? Não, ainda não. Agora posso. Depois que ligaram todos. Agora eu poderia. Depois que eu matasse eles. Cara, essa mira tá muito escrota. Ah, é. Tá. É bem na ponta do negócio. É que eu tava seguindo uma lógica de alguns outros jogos. Que é no meio? É, tipo... Não, você tem que seguir, fazer a linha da flecha. Nesse caso aqui é só o meio mesmo. Aê, olha só que mira boa. Acho que agora não vai. Invertido. Essa aqui não vai. Ou será que vai? Mais por cima. É. Agora. Tá.
Tá, não, não vai. Não, é porque eu sabia que algum não ia. Pra que das botas pés, que eu não entendi? Firma os pés. Odeio essa, esse estilo de mira. E eu dei esse estilo de controle invertido aqui. Você tá mirando bem. Só sou foda. Não, tô brincando. É, tem uma sala aí, mas não é pra... Vamos pegar primeiro as coisas que tem dentro daí. Tem muita coisa por aqui. Eu só tô abrindo aqui, tipo... E aqui é uma sala fechada. Tem um pedaço de coração aí? Talvez. Eu sei que é uma sala fechada. Sem saída, isso quer dizer? É, isso. Aqui é avançar mesmo. Bom, a gente fez o level inteiro sem o mapa até agora. É, eu lembro das coisas. Tá vendo? São os mesmos som do Wind Waker. Não. Ah, efeitos especiais, você falando. É, efeitos sonoros. Porque música não é. Não, música não, mas tem o mesmo estilo também. Mas é Zelda. Ah! Aliás, agora que eu tô jogando Link's Awakening, eu posso falar um negócio que tem no Link's Awakening que eu acho muito legal, que dá uma certa facilitada, é a bússola tem um som que ela faz sobre. Não, quando tem chave na sala. Ah, isso é da hora. Mas é um som chatozinho de... Não, mas... coração batendo. Não, peraí. Não era aqui, não. Não, fala com ele, porra. Sim, mas aqui é avançar. Tá, avança. Ah, ouvi dizer que você ia passar por aqui, me dar uma visita. Eu tenho uma visão do futuro pra todas as coisas. Aqui, o último keyshard, comi em todas as partes. Corta todas as partes, complete a grande chave, corre pro chefe. Tendo essa chave, você pode abrir a porta no estado Darbus. Quem sabe o quão poderoso Darbus está na sua nova forma grotesca. Mas eu suponho que eu posso confiar no seu poder, considerando que você veio até aqui. Corra agora para a sala do patriarca. Aquilo ali são 50. Possível. Ou um pedaço de coração. 50. Mas como você não pode nada... No The Wind Waker você podia ter mais do que 1000, né? Uma Big Pocket. Era 2000, 3000, 4000. Era só avançar mesmo, era no sentido de avançar. Essa sala. Ah, só perdeu o escudo? Foi nela que eu achei o escudo. Ficou no meu login. É uma antes da chala do chefão. Nossa, fala aí, chala do chefão. Ah, começou bem. É, mas não era mata com esse bicho com arco e flecha ali. Sim, sim. É que não era com esses bichinhos que eu perdi, era com esse daqui. Foi um deles que me derrubou e eu tava com o escudo na mão. Bem na ponta da flecha, não se quer. É daqui mesmo? Não, não, não. Acho que é esse. Não, não. É que não tem um caminho pra ali, eu tenho que pular. Tá bom, então vai lá. Oh, não, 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 tá certo. É invertido mesmo que eu não tô com. É o fato de estar invertido aqui, não. Que me fez ficar confuso. Sorte que esses bichos... Não, aperta A, velho. Esses bichos dão um montão de arco e flecha. Não, de flecha. É. O que será que acontece se eu der um, tipo, na flecha? Dá uma flechada, né? Ah, ele não pode estar mirando pra você. É, imagina. Você acerta ele. Sim. Thank you.
Mas é, nossa, se eu cair com eles eu vou perder toda a minha vida. Pega o escudo, foda-se. É só que eu vou cair, eu vou ter que refazer a sala. Tá bom. Pula eles, pula eles. Não, pula eles. Que porra foi essa? Eu não sei, não importa. Meu escudo queimou já. Droga. Parecia que você tinha se defendido direitinho. É, então. Tudo bem, perdi o escudo. Ah, você tá me zoando! Ai, meu login, tudo de novo. Quer voltar agora? A gente tem o Oco Oco. É verdade, a gente tem o Oco. Quer voltar? A gente volta na mesma posição, né? Não sei, eu não lembro. Ah, então esquece. Vamos continuar sem escudo. É só a gente ler o Oco que ia falar. Como que era pra ler a informação aqui? Só isso que disse? A gente pega daqui a pouco, nem precisa de escudo, na verdade. Os bichos voltaram? Não, não, não voltaram, pensei que eles iam voltar. A Mija realmente quer falar com você, hein, velho? É por causa do escudo. Eu sei. Cala a boca, Midna. Ela fica te cutucando como se estivesse cutucando no Facebook. Agora não tem mais porque ter medo de perder escudo. Tá bom, fala, Midna. Ei, como você planeja lutar contra os monstros aqui sem escudo? Você morrendo no lugar daqui não tava fazendo nenhum favor. Então por que você não se equipa melhor antes de se arrepender? Ai, minha coluna. Por que tem um dodongo no teto? Nossa. No fuck was given that day. Nossa, ele cai, velho. É. Dodongo é lagarto, né, velho? Uhum. Que maluco. Lagarto que come bombas. Que solta fogo. Com bombas, não, come pedras. Não, não é pedras, é dodongos. Não, dodongos come pedras. Ou era pedras ou era gorons? Não, era pedras. Dodongos. Gorons comem pedras. E dodongos comem gorons. Gorons, é. Eu acho que é gorons, não sei. Não, não, Volvagem comia os gorons, que era o dragão. Já os dodongos é outra coisa. Não, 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 não me zoa, não me zoa. O quê? A Mijna vai ficar repetindo isso pelo resto do fase enquanto a gente não pegar um escudo. Vadiazinha do capeta. Ah, que bosta. É tipo, nem come a cabeça, porra, essas flechas ali. Não, é um miso. Puta que pariu. A zoeira já começou, né? A zoeira não tem limites. The zoeira has been planted. A zoeira never ends. Eu fico um puta medo de morcego agora por causa do escudo, tá ligado? É, então, eu tava pensando, tipo, eu olhei e falei, caralho, eu... Pera aí. Ah, onde que é a sala? Ah, não, é outra sala essa daí. Odeio o fato do... Posso desinverter essa porra desse controle? Não. Ah, tá fácil. Não, fácil tá, isso aqui, o controle invertido pra mim é uma bosta. Você pode acertar daí. Eu sei, mas é que tem mais coisa por aqui, eu acho. Não tem? Quer usar o mapa? Pode usar o mapa. Tem um baú. Dois baús. Um antes e um depois da porta. E um está aqui. Tá em cima desse negócio. Ah, já viemos aqui. Sim, continua indo em frente.
Tá vendo aqui? Ó, olha no mapa. É ali. Mas eu não lembro dessa porta, da gente estar aqui. Tipo, eu lembro que foi aquela sala que... Você quer que eu jogue a partir de agora? Quer fazer? É só matar esse bicho. Eu queria girar. Deu um kill. Pera. Vamos lá. Cadê o baú? Tá supostamente aqui em cima, né? A gente já pegou dois baús aqui. Eu não subi por aí. Ah, subi, mas pro lado só, não pro outro. Seu cu. Quer dizer, meu cu é meu cavalo. É, tá percebendo isso. Vamos. For us. Não, gira mais. Porque ainda tem um baú nessa porra dessa sala. E antes da porta. Vamos voltar então. Ah, não, é pequeno. Tesouro pequeno. Tá bom, se você lembra, vamos continuar. Tesouro pequeno. Por isso que a gente já tinha pego, né? O quê? A gente já tinha pego, tipo. A gente tentou pegar, só que tava com a carteira. O que tá sobrando seu dedo? Você se machucou? É, tá machucado. Já que você tá sem escudo, vai na porrada. É, não dá pra dar o negocinho coronhado. Olha o Pro! Bem no braço. O que não é grande conquista, né? Mas tem medo. Eu quis fazer. Tinha explosão ali. Ah. Tinha explosão ali. Tá. Esquerda. Merda. Ai, mano. Tem uma porta aí atrás. Salvando o state. Nossa, que porra foi útil, essa? Muito útil. Você jogou uma flecha e pegou de volta. Não! Tem um negócio explosivo lá do lado deles, né? I saw that. Animando essa porra. Pikachu. Pica-pica. Pikachu. Charmander. Falando nisso, acho que no outro vídeo eu falei do negócio do Twitch Pokémon. Sim. Só dando update. Conseguiram pegar a Master Ball. Conseguiram capturar os Zapdos. E depois de eu conseguir pegar os Zapdos do computador, eles só, tipo, mataram praticamente todos os pokémons que eles tinham. Como assim? Ele não me subiu? Calma. O Viagra nem sempre tem efeito. Na cabeça, vagabundo. Finalmente. Enfim, aí, tipo, eles praticamente mataram todos os pokémons que eles tinham só pra conseguir tirar os Zapdos do computador. Mas, pelo menos, eles conseguiram os Zapdos. O nosso grande Lorde Helix virou uma Knight. Então, aliás, como é que tá? Tá anárquico ou democrático? Anárquico, direto. Tá. Então, nosso grande Lorde Helix foi... Ele ressurgiu, agora na sua forma viva. Tem um baú pra lá. Tem.
Mas é ali em cima. Então deixa quieto. Pode ser um pedaço de coração. Pode, depois a gente checa. Eu só tipo está a duas salas do chefe. Nossa, até essa sala. Foda-se as porras dos bichos. Ô, caralho, peraí, você me atirou. Mano, o cu não. Se eu tivesse escudo, eu te empurrava pra lava. Porra, eu pulei pra. Tem outro. Eu pulei pro lado, velho. Pô, que disputa mais escrota, velho. Aliás, a gente tem que pegar quivers. Quivers grandes. O que são quivers? Quivers. Aumentar espaço de flecha. Boa! Olha, ele ficou tipo olhando pro nada, ele ficou moscando. Meus amigos estão sendo antecipados. Olha a mosca. Deixa eu fumar um cigarro agora aqui. Pera, para. Fadinha. Fadinha, tá nessa sala. A gente tem fadinha? Sim, tem duas garrafas agora. Quer que eu jogue fora? Acho que é uma boa, né? Costuma valer a pena. Vai que eu morro? Fadinha, 90% das vezes costuma valer a pena. Não, não tem fadinha alguma. Só gastei óleo à toa. Gastando óleo à toa! É isso que você faz quando você faz pipoca, aí você se enjoa. Ou a pipoca não estoura direito. Aí, se você se enjoar, você passa pra mim. É. Tá meio bugado, né, a cara dele. Let's battle against Kuroniga. De um nigga. Nigoron. E é claro que o nigga tinha que estar preso, né? Cara, é o Nigoron. Nigoron. Tinha que ser um olho, né, velho? E um nigga. Foi ele que tentou roubar a porcaria do... É que, ó, se você encosta uma das coisas Twilight da vida... Da merda, sim. Que é pra fazer? Já sei. Ah! Vai pra apertar R. É, puxa. Fuck! Filha da puta. Eu sei que puxei o fio aqui, tirei o som do boot e o meu. A chefão é simples. Sim. Sinceramente, acho que assim, tipo, o guarda tinha mais poder que esse aí. O guarda atacar o livro. Não, não atacar o livro, tinha mais. Não, o guarda, tipo. O guarda Goron que a gente lutou agora há pouco. É tipo, ele controlava a lava de toda a sala que ele tava. Esse aí não, eu controlo o ventinho que sai do meu lado. O ventinho que sai do cu dele. Vai, bate, deixa eu ver se fica brincando. A luta não acabou ainda.
o cara morre. Tipo um dodongo. E acho que é um tom a mais. É, assim. Aê. We defeated the Negoro. Conseguimos o rabo do negócio. Temos duas Fear Shadows, você sabe, Zant. É o nome do rei da escuridão que fez essa bosta toda com seu mundo. Ele é muito forte, você não sei nada contra ele no seu estado atual. Mas ele não será meu rei e eu não tenho nada a não ser nojo, não sei o que, pela força suposta dele. Não quer se fazer ela seja muito melhor. Ainda me é interessante como o mundo da luz aqui é controlado por essa princesa. Tipo, uma juventude sem preocupações, uma vida de luxúria. O que isso ensina? Tipo, o que nisso ensina dever? Mas, tem um ponto. É. Mas eu suponho que eu não deveria julgar. É. As circunstâncias da vida dela. Ela não escolheu nada disso, na verdade. E eu também nunca desejaria nada de ruim pra ela. Não, contanto que eu consiga pegar as Fear Shadows, eu tô bem. Shall we? Nossa, coitado do Gorão, velho. Seis pedaços. O que eu estou fazendo aqui? Minha cabeça está doendo. Tanta dor, não consigo lembrar de nada. Gordo. Eu não perdi nada de vida. Por isso que eles me deram fadinho. Ué. Qual era o jogo que eles davam um monte de fadinho no final? The Wind Waker. Não é. Ocarina? Pode ser. Eles dão um monte de fadinha logo antes do final? Acho que dão. Aí você tá subindo as escadas, aí você. Não, não é. É o The Wind Waker mesmo. Não pode ser o Wind Waker. Eu tô pensando em algum jogo que a Giovanna já jogou até o final. Ela não jogou The Wind Waker? Não, até a final ela jogou só... O heróico, estou excitado. Ela jogou... Ela tá em Forshaven agora. Blá, blá, blá. Ela não pegou nem a segunda pérola ainda. Ela pegou algum pedaço de coração? Quero ver se eu consigo ficar mais à frente dela no meu vídeo. Você tá onde? Não, porque eu não peguei quase nenhum pedaço de coração nos meus vídeos. De história, já venceu, não venceu? Claro, já venci. Então, calma. Ilia! Ilia! Meu Deus, Ilia! Socorro, cadê Ilia? Você tem que salvar Ilia! As mãos me deixaram aqui com as outras crianças, mas devem ter levado lá para algum outro lugar. Sempre que eu pensava que eu não poderia continuar, eu pensava em você e na Ilia e aguentava. Estou excitado. Viu? Eu tô bem agora. É o Noah. Lembra do que eu falei em Ordon? Estou excitado. Quando eu crescer, eu quero ser que nem você. Excitado. Como tiveram meus hormônios, eu quero estar excitado.
Não se preocupe comigo mais, vai trazer Lia. Deixe isso comigo, vou observá-las, prometo. Cara de bunda do Link. Não, não deixe o destino delas te preocupar. Vá atrás daqueles que precisam de você. Mentira, vá atrás das bombas. Enrule, muitas fábulas e histórias são contadas de um herói antigo. E as suas tarefas... Ah, sumiu a palavra. Suas... É, fábulas. Não. Lendas. As suas... Os seus feitos. É, suas necessidades. Não, seus feitos trazem isso da minha mente. Isso não é... Não é que você precisa pagar? Que você está... Não, você vê. Debts. Debts, é verdade. Que as graças da grande deusa que deu a forma a Irule fiquem no seu caminho. Foi uma péssima ideia. Tô zoando. Pelo menos a gente tinha escudo na época. Isso é verdade. Mas você quer voltar pra pegar o escudo? Vamos lá. Não, obrigado. Aliás, vamos fazer duas coisas agora, já que a gente pegar tá gastando de bombas. Exatamente. Mal, o macho tá aberto agora. Filho da puta, cadê você? Direita. Abre direita. Ah, não. Lado inverso. Ah, eu pensei que direita era esquerda, me confundi. Aí era quão inteligente eu sou. Puta merda, 200 rupees. Acho que ele aumentou o preço, esse tava 80. Não, 80 é no Ocarina. Meu conselho. Equipar. Também. Evidente. Mas meu conselho agora é... Procurar um negócio das bombas. Pegar o pi. Se for o caso, sim. Voltar pra fase e pegar o pi. A gente pode fazer isso em vídeo, não pode? Fora do vídeo. Ou dentro do vídeo. Eu posso fazer isso porque eu... Ah, ele tá vendendo bomba. Sim, então, eles já conseguiram falar com... 30 rupees. Ah, ele... 120. 20 rupees. Então vamos pegar 20 rupees. Quer fazer isso fora do vídeo? Não, vou fazer agora. Quê? 20 rupees é fácil. É. Enquanto a gente encerra o vídeo. Você quer dar as honras de encerrar o vídeo? Pode ser. Vamos só pegar as bombas, porque tem um pedaço de coração aí em Kakariko que é muito evidente. Aliás, tá tem dois. Cima, tá? Tem dois pedaços. Como é que a gente vai fazer os pedaços, os rubis? Eu? Espera só um minutinho, eu já converso sobre isso. Vamos lá. Tá, onde que eu pego o rubi? Eu pensei em pegar... Eita, eu estava pensando na fase, porque ela tem um monte. A gente vai ter que voltar tudo. Cara, tem muita coisa que dá pra gente fazer agora. Faz assim. A gente faz sem vídeo. A gente pega os pedaços de corações. Eu já peguei alguns pedaços de corações sem estar no vídeo. Tá, pode ser. Então a gente faz essas coisas sem vídeo? Tá. Fora do vídeo, então a gente fecha aqui? É. Beleza. Então, galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa um... Tá gravando. Gostei. Deixa um like. Se vocês realmente gostaram, por favor, favoritem o vídeo. Favoritem. Compartilhem. Ah, boa ideia, eu sempre esqueci de falar isso. É legal. Vocês compartilharem também é muito legal pra gente. Tipo, Facebook, Twitter, mano, compartilha MySpace. Aí, senão vou mandar o Nigoron pra atrás de você, né? O Nigoron. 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 Ele é o Anigoron. Porque ele é amigo e ele é nossa, amigo. Não, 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 não fode. Se vocês gostaram, dê um gostei, favorite, compartilhe. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever. Só dá uma olhadinha pra ver se o conteúdo te agrada. É. Se você não gostou do vídeo, pode pôr um não gostei, a gente não se incomoda com isso, é só tipo. Só vai se foder, enfia um cacto no meio do seu cu. Brincadeirinha, deixa o não gostei, mas explica nos comentários por quê, porque no próximo vídeo eu posso estar melhorando. Você achava que já dava pra... Eu pensei que aquele pássaro servia pra você acertar o Goron lá de cima.
Né? Enfim. O meu canal vai estar na descrição. Com certeza. Ainda não tem muita coisa no canal. Aliás, não mudou nada desde a última vez. Mas ele vai gravar coisas Estamos pensando, não prometemos nada ainda, mas estamos pensando na possibilidade de gravar uma série, possivelmente com a minha namorada. Seria de algum Zelda, alguma coisa assim? Ah, pode ser de algum Zelda. De Zelda acho que é meio difícil, porque ela tá querendo jogar nos consoles. Tem que jogar jogo de terror com ela, tem que jogar o Konami. Ela não gosta da ideia de jogar jogo de terror. Não, sim, mas poderia jogar Putz, primeiro o Cry of Fear, segundo você tem que jogar aquele outro lá, aquele que o cara vai louco, fica louco. O 2. Era... Dead Space, né, de terror? Dead Space. Você tá pensando em Dead Space? É. A Dead Space 2 tem lá embaixo. Então, você pode jogar com ela, porra. É uma ideia, mas eu acho que ela não vai gostar da ideia. Foda-se. E Zelda também acho que ela não vai querer jogar porque ela tá querendo jogar os Zeldas no console. Você não tá querendo subir? Sim, eu esqueci. Então. Então pra gente ver se alguma outra coisa. De terror, talvez, eu acho muito improvável. Muito, tipo, absurdamente improvável. Mas ela, eu acho que ela aceitaria se ela soubesse quanto de... Não. Disponibilidade ela vai ter no YouTube. Não. Fala com ela, ela vai deixar. Não, eu posso perguntar, mas eu acho que ela não vai topar. Ah, os três aqui. É, então eles saem de lá porque você conseguiu tirar o bicho do mal. É, o Nigoron lá de dentro. Nigaron. Não. Enfim. E sei lá, eu acho que é isso. Compartilhe em favor. Ainda bem que não era de madeira. Não, mas não queima, se lembra? É verdade. Então é isso. Até a próxima. Muito obrigado pela sua... Muito obrigado, perdão. Se você... É, muito obrigado. Obrigado pela visualização, a gente se vê no próximo vídeo. É. E falou! 3... Não, peraí, deixa eu sincronizar o vídeo primeiro. Ah! 1, 2, 3, 4 Falou, galera! Então, galera, se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar um gostei. Se vocês realmente gostaram, favoritem o vídeo. Mas é claro, se não gostarem, deixem um não gostei. Mas explica nos comentários o porquê, para que no meu próximo vídeo eu possa estar melhorando. Caso você seja novo aqui, se inscreva no canal. Mas dê uma olhada no conteúdo dele, para você saber em quem você está se inscrevendo. Clique nos links da tela para poder me ajudar a divulgar o canal. E é isso, galera. Muito obrigado pela sua visualização, espero vocês no próximo vídeo e falou!